Eu quero conclamar, convocar e apelar para que todos os técnicos administrativos, alunos e professores da UESC compareçam às eleições, munidos, claro, de documento com fotografia. Porque quem comparecer sem documento com fotografia, para evitar que alguém vote por outrem, essas pessoas também votarão em separado. Deve, portanto, comparecer com documento com fotografia. Está apto a votar quem é professor, quem é aluno e quem é técnico administrativo até o dia das eleições. Portanto, nós publicamos aqui uma lista com todos esses nomes que nos foi fornecido pela Secreg e pela Gerência de Recursos Humanos. Caso o nome do eleitor não esteja aí, ele tem o direito de, até hoje à noite, à noitinha, trazer à Comissão Eleitoral um requerimento explicando por que acha que deve votar e nós estudaremos o caso e deferimos ou indeferimos o seu pedido. A Comissão Eleitoral apela para que todos venham ao UESC amanhã, das 8 horas até as 21 horas, procure onde fica o seu local de votação e lá compareçam para votar. Se você ainda não sabe qual será o seu local de votação, vem com a gente. Na biblioteca, votam os técnicos administrativos, na sala de audiovisual, urna 1. Os docentes com iniciais de A a J, na sala de periódicos, na urna 2. E com as iniciais de K a Z, na urna 3. Os estudantes de EAD de Biologia, Pedagogia, Matemática, Física e Letras, PAFOR de Geografia e Pedagogia, na sala de referência, urna 5. No Jorge Amado, estudantes de Enfermagem e Ciências Sociais voltam no primeiro andar, na sala de Multimeios, número 3103, na urna 4. Agronomia e Geografia, Bacharelado e Licenciatura voltam no segundo andar, na sala 3216, na urna 6. Estudantes de Biologia, Bacharelado e Licenciatura e Biomedicina votam no segundo andar, na sala 3224, na urna 7. No pavilhão DCET, votam estudantes de Engenharia Civil, Mecânica e Química no laboratório, na sala 9015, na urna 8. Estudantes de Engenharia Elétrica e Produção votam no laboratório de Engenharia, na sala 9017, na urna 9. Estudantes de Ciência da Computação votam no segundo andar, na sala 19C, urna 10. Os estudantes de Física, Matemática, Química, Bacharelado e Licenciatura votam no segundo andar, na sala 19C, Aquário, na urna 11. No pavilhão Adonias Filho, votam estudantes de LEA, Letras e Pedagogia, no primeiro andar, no DLA, sala Multimeios, na urna 12. Os estudantes de Comunicação Social e História votam no segundo andar, na sala de Multimeios, número 2203, na urna 13. No pavilhão Juizado Modelo, votam os alunos de Direito, no segundo andar, na sala de reunião número 212, urna 14. No pavilhão Pedro Calmon, votam os estudantes de Medicina e Filosofia, na sala do NAU, no térreo, urna 15. Os alunos de Economia votam no primeiro andar, na sala 1113, na urna 16. Os estudantes de Administração e Ciências Contábeis votam no segundo andar, na sala de reuniões do DCAC, número 1202, na urna 17. No Parque Desportivo Labim, votam os estudantes de Educação Física, na urna 18. No Anfiteatro, votam os alunos de Medicina Veterinária, na urna 19. E no pavilhão Marques de Menezes, no primeiro andar, votam os estudantes de Mestrado, na sala 2, urna 20. Já os estudantes de Doutorado, mais especializações, votam no Auditório Marques de Menezes, na urna 21.